Com Havaianas, o verão começou. Amor, vou dar um mergulho, tá? Tá bom. Beijo. Caramba, bacana suas Havaianas, cara. É, obrigado, mas não são minhas não, da Fernanda. Nossa, que gostosa, hein? Imagina isso lá em casa. Ô, rapá, minha mulher, você é jeito de falar? Ah, desculpa. Tá tudo bem. Nossa, que formosura, hein? Imagina isso lá na minha humilde residência. Havaianas, todo mundo usa.